meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje é o dia de compras. Vou fazer umas compras hoje. Compras pra casa, né? Arroz, feijão, verdura, esses trem. E vou gravar tudo pra vocês verem. Vamos ver o valor das coisas também, né? Ver se baixou, se não baixou. Tia Antônia tá com o nono hoje. Vem, Colin. Tia Antônia tá com o nono, porque tia Tata pegou 10 dias de férias. Aí vou comprar flores, gente. Vamos pegar um carrinho pra você sentar? Sentou? Ops! Opa, assim. Levanta o pé, levanta. Agora senta. Agora senta. Isso, de péssimo de cá. Eita, quase não foi, hein? Isso, muito bem. E aí eu faço compras aqui no Sam's, porque aqui eu consigo comprar. Tem coisas que aqui é mais barato, sabe? Porque aqui é tipo atacadão. É tipo não, né? É atacadão. A geladeira bonita, Antônia. Mas não é mais bonita que a minha, não, né? Não. Não, né? É igual a do Nono. É, parece com a do Nono, não parece? Parece a da mamãe também. Ah, eu tenho que trocar isso aqui, ó. As minhas máquinas. Ó, essa aqui dá pra conectar pelo smartphone, ó. Olha que da hora. Ela lava, seca e esteriliza a seco. O que é esterilizar, hein, Antônio? Tu sabe o que é? Eu também não sei, não. Essa aqui é o quê? Lava e seca, inteligência artificial. Isso vai estar caro, né? Essa é maior que essa aqui. Mas enfim, hoje eu não vou comprar a máquina, né? Deixa eu parar de olhar as máquinas. As meninas fez a listinha. Ah, vamos levar um brinquedo pra mãe e pro mano? Aqui, vamos levar um brinquedo pra eles? Sim, a gente tem que dar brinquedo pra eles também. Olha que gracinha. Mano sim, nada de mano não. Ah, tem mesmo que levar ração pra Rosinha. Pra Rosinha, né? Tá acabando, não tá? Vamos ver qual dessas. Essa aqui é boa, purina. Essa aqui é pra castrada, ela não é, então tem que ser essa aqui, ó. De adulto. Tem que levar ela lá pra castrar. Não sei qual que eu levo, se eu levo essa ou se eu levo essa. Essa aqui, vamos ver, 2 kg essa aqui. 2,7 kg, então melhor essa aqui, ó. Gente, tô aqui pegando creme dental e eu não sei se é porque eu não tinha reparado antes, mas é muito caro. Olha um creme dental. R$35,98. Tem que vem 4, né? Mas eu lembro quando comprava isso aqui por R$2, pô. Esse aqui também é R$35. Vamos ver o Sensodyne, que é o que eu gosto de usar. Ele não tem aqui, não. Que tem só Colgate, só. Acho que esse aqui. Vou levar esse de alívio imediato. Mas esse que tem só 3, então ele vai sair mais caro. Então vamos levar esse aqui mesmo. Economizar, meus amigos. Carinho, né? R$35, Antônio. Você acha caro ou barato? Caro, não é? Galera, antes de continuar o vídeo, vim aqui dar uma jogadinha na Blaze pra vocês. Vocês sabem que eu sempre tô aqui jogando. Pra quem não sabe, Blaze é uma plataforma que você pode jogar lá, que você pode apostar. E tem vários jogos, também tem a aba de esportes, que você pode apostar em quem você acha que vai ganhar o jogo, né? Blaze, gente, somente pra maior de 18 anos, porque você é responsável pelo que você tá apostando. Você não vai pegar o dinheiro ali de pagar uma conta e vai apostar. Porque da mesma forma que você pode ganhar, você também pode perder. Então é super importante eu vir aqui e falar isso pra vocês. Então, vamos fazer a jogada hoje, mostrar pra vocês qual o jogo que é e como eu jogo. Aqui é a tela inicial, né? Esse é o meu saldo inicial. Aqui são as formas de você depositar o dinheiro que você vai apostar. A melhor delas é o Pix, porque o dinheiro já vai cair na hora. Hoje eu vou jogar aqui no slide, que é esse aqui do foguetinho. Vou colocar aqui a quantia que eu vou apostar, e o alvo e o multiplicador. Vou colocar aqui a quantia de 20 mil. E vou colocar o alvo, no 2. E vou começar o jogo. Ai, eu tô nervosa. Não quero nem ver, mas eu preciso ver. Perdi. Vou mais uma vez. Eita, que eu apostei foi 40. Puta merda. Ai, para. Fui pra 89.741. Ai, meu Deus. Vou jogar mais uma vez. Então, vamos lá. Agora eu vou colocar menos, vou colocar 10. Coloquei no alvo 2, né? Quanto vai? Vai girar agora. Vou de novo. Perdi, tá vendo? Fiquei 2 vezes. Foi, galera. Então vocês viram aí que o meu saldo inicial era 60 e alguma coisa. Foi pra 99. E assim, você tem que jogar com cautela, porque vocês viram aí que eu mostrei que eu perdi também, que eu não só ganhei, né? Da mesma forma que você pode ganhar, você pode perder. Lembrando também, gente, que eu quero falar pra vocês que é que o quê? Quando você for fazer o seu cadastro na Blaze usando meu cupom, você vai ganhar 40 rodadas grátis e um pacote boas-vindas de até R$1.000. Aí você vai dobrar o valor que você depositou. Então, por exemplo, você depositou 50, vai pra 100, depositou 100, vai pra 200. Então, é isso. Lembrando que essa pra maior de 18 anos, somente pessoas maiores de 18 anos podem jogar. Joguem com responsabilidade. Cotonete lá tem, né? Tem. É um protetor diário. Mas tem muito lá, não tem, Antônio? Tem, né? Vou pegar uma escovinha pra ele. Acho que é maior de 6 anos, então não pode, não. Deixa eu ver do lado de cá se tem. Ah,
tem da Toy Story aqui, ó. Para com isso. Para de fazer pirraça com a tia Antônia. Eu já falei que tem que obedecer. Não, a gente tá numa fase. Mas numa fase de pirraça. Depois eu quero até vir aqui falar pra vocês sobre isso, né? Ele tá pirracinho. Vou levar essa aqui mesmo. Aqui, ó, a sua escova de dente. Quem é esse? É o Buzz. Buzz. Não, não vai escovar o dente, que é a escova do Buzz. É, e com o creme dental do Buzz também. Vamos pôr aqui? Ou você quer segurar? Tá bom então. Vou levar marshmallow, que eu vou chamar uns amigos hoje pra gente fazer um fondue, porque tá frio. Aí eu vou levar dois pacotinhos. Peguei esse aqui, ó. Peguei um azul e um rosinha. Vou pegar a paçoquinha também, que eu sou apaixonada com paçoquinha. Amo, amo, amo. Vou pegar a caixa de leite, né? Que esse bezerrinho aqui, ó, toma leite todo dia. Ó, a gente vai levar o seu leitinho. Ele quer andar no trole. Tu não alcança nem um pé ali, meu filho, ó. Não alcança nem um pé aqui. Quando você crescer, a mamãe arruma pra você um desse. Agora eu quero achar um sem lactose, porque eu acho que eu sou intolerante à lactose, sabe? Pegar uns creme de leite também, que lá em casa a gente usa muito creme de leite, que a gente faz estrogonofe, essas coisas assim. Só que eu acho que eu vou levar ele assim, ó. Que rende, sabe? Melhor assim, né, Antônio? Leite condensado. Achei aqui, ó. O tamanho do leite condensado. Da hora, né? Acho que eu vou levar é desse aqui mesmo. Oh, parou. Parou. Você tá ouvindo eu falar? Você vai ficar de castigo. Chegar lá em casa, você vai pro castigo. Não. Você tá desobedecendo? Não, pro castigo não. Oi. Mamãe. Tá gostoso, não tá, Antônio? Não, Dudu, só quando a gente entrar dentro do carro. Vou levar o chocolate, né? Pra derreter, pra fazer o fondue de doce. Chocolate aqui. Acho que eu vou pegar mais um. Pegar mais um. Doce. Eu quero fazer o de doce e o de queijo. Gente, vou tentando me alimentar melhor, mas eu vou ter que pegar o meu chocolate preferido. Um dos preferidos, porque agora, nessa viagem, eu ganhei de presente uma caixinha, assim, de Ferreiro Rocher, de uns amigos que a gente fez lá. E aí eu ganhei e comi esse Ferreiro Rocher, e agora eu tô apaixonada por Ferreiro Rocher. Mas um dos meus preferidos, inclusive, agora. Mas eu vou levar esse aqui, vou ver se eu acho outra ali. E também essa bolacha aqui, ó. Cadê esse aqui? É essa aqui mesmo. Noah ama essa bolacha, que é rosquinha de coco. Ele adora, então eu vou pegar pra levar também. Esse biscoitinho de maisena aqui também, ó. Ele adora. Isso aqui é a compra do mês, tá? Eu já venho, já gosto de pegar tudo pro mês. Se você fica comprando picado, nosso curso de semana fica muito mais caro. A gente gosta de usar lá em casa esse arroz aqui, ó. Da Camil. E esse reserva especial. Ele fica tão soltinho. Vou levar dois, né? Porque lá em casa muita gente almoça lá, então... dois desse aqui e feijões. Esse aqui, ó. Que caldo. Vou levar uns três. Olha que legal essa cervejeira. Muito top, né? Olha isso. Gostei. Achei linda. Vou pegar o molho de tomate agora. E eu vou pegar esse aqui, ó. De 1,948 kg. Que é esse aqui da Pomarola. E ele vem bem concentrado, tá vendo? Com pedaços maiores. Vou pegar dois desse aqui. Quase terminando já também. Tá até um suador bravo já. Terminei de pegar tudo. Tá tudo aqui. Peguei uns negocinhos também pra eu pôr a carne, pra eu pôr as coisas do fondue de queijo. E esse aqui pra pôr o fondue de chocolate. Dá um troquezinho pro meu Noah. E olha o tamanho dessa garrafa que eu peguei. 3,7 litros. Minha meta vai ser tomar uma dessa por dia. Vamos ver se eu consigo, né? Agora eu vou passar tudo ali. E depois que eu passar, vou mostrar pra vocês quanto que... Pronto, agora é colocar as coisas no carro. Deu caro, viu? Muito caro as coisas. Baixou o preço, não. Guardei tudo. Deixa eu falar pra vocês quanto que deu. Mostrar aqui na notinha, né? R$3.410,51. Eu acho muito caro mesmo. Isso aqui eu nem comprei tanta coisa assim. E aí você para e pensa numa pessoa que ganha um salário mínimo. Ela compra o arroz, o feijão, a carne. Isso porque eu nem comprei carne, hein? Verdura, essas coisas. Não sobra dinheiro não, meu amigo. Essa coisa tá cara sim, continua cara sim. Agora vamos pra casa, chegar lá, vou dar os brinquedinhos pros meninos. O que você tá fazendo aí, meu filho? Quando você crescer, mamãe vai te ensinar a dirigir. Vou entregar os brinquedinhos pros meus filhos, mas vai aqui já. Que é isso, amor? Princesa. Gente, esse tá tão sujo, acho que o Lucas não conseguiu dar banho neles, não. Mamãe vai dar um presente. A mãezinha que deu. Senta pra ganhar um presente. Muito bem. Muito bem, os dois sentam. E o que é o presente? Aqui, senta. Ah, olha só que lindo. Ganhou um presente. Esse faz barulhinho, ó. Agora o Snoopy vai ficar uns dois dias protegendo o brinquedo, que ele fica bem assim, ó, o jeito que ele fica. Pode brincar, meu filho. E aqui, que princesa, que teu seu, amor? Muito bem, linda. Tá brincando com o seu, amor? Tá brincando com o seu, né? Ela não é egoísta, o Snoopy já tá lá, protegendo os dele. Ela não, ela fica toda menina mamãe, né? Tu não vai pegar o dela, não. Eles adoram esse brulhinho, ó.
Vai lá pegar o seu, que ela quis só um e tu tá querendo vir aqui tirar o deles. Lindo. Pode parar com isso. Vai lá buscar o seu. Enfim, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Deixa o seu like que ajuda demais. Beijo pra vocês e até o próximo vídeo.